Saudações a todos e bem-vindos a mais um gameplay de Borderlands e Pre-Sequel com a Baronesa. Você tinha dito no vídeo anterior que agora nós faríamos a quest final do jogo, né? A The Beginning of the End, terminá-la de vez. Mas aí eu lembrei de uma outra série de quests que ficou para trás, que é um campo de treinamento que ele veio para quem fez a compra do jogo na pré-venda. Então vamos lá, eu nunca lembro se é em Outlands Spur ou se é em Canon. Não, é no outro. É no Canyon. Então vamos até lá e vamos fazer a quest que falta. Uma série de quests. É uma arena, são 5 rodadas. Coloquei tudo no mesmo vídeo, o vídeo ficou um pouquinho mais extenso, mas pelo menos a gente já mata essa quest. E aí sim, no próximo vídeo, a quest final de Borderlands e aí as quests extras que abrem ao final do jogo. Bem como a quest, bem como o Holodome e depois o DLC do Claptrap que nós vamos conhecer juntos, que eu ainda não joguei. Mas então vamos ao campo de treinamento. A entrada é aqui perto da quadra de basquete, que a gente fez aquela quest de enterrar a bola usando o jump também, que a gente viu o cara sair de órbita, né? Vamos lá. No centro de treinamento. Aqui serão então 5 missões, né? 5 rodadas, 5 missões de treinamento. Em cada missão você vai enfrentar 3 ondas de inimigos. Com essas 3 ondas mortas, você é só voltar, pegar a recompensa e assim vai cada rodada com inimigos cada vez mais fortes. É legal esse pessoal que vem, que eles saltam ali de cima, sai de um monte de lugar, que você pode pegar alguns lá de cima com sniper e tal. É divertido essa missão assim. Não acho que é suficiente para compensar uma compra de pré-venda, né? Mas faz parte do jogo, né? Essa é uma das quests e, como eu falei, o gameplay vão ser todas as quests mesmo, né? Então, vamos lá fazer essas 3 ondas. Terminamos a primeira missão. Aí fazemos mais 3 ondas e assim 5 vezes até encerrar. Ha ha!
Thank you.
Trapped in the battlefield! I love it!
Exactly that, as a matter of fact. No, thank you. Encerrado então essa última onda. Pegar o loot mais interessante aqui no chão. Dar uma olhadinha lá na frente se também tem alguma coisa. Pegar a recompensa com esse general estressado. A última recompensa, que é um escudo. Um escudo único. E retornar lá de fato pro local da última quest. Para aí sim no próximo vídeo nós temos a quest final de Borderlands, né? Da história, pelo menos, da história principal. Então vamos lá.
Que sniper bom, hein? Lâmina e 700 de dano comparado com 500 que eu tô agora. Maravilha de arma. E agora pro retorno fazer o nossa clássica aceleração de vídeo, né? Com isso encerro esse vídeo e aguardo vocês nos próximos para prosseguirmos com esse gameplay e vermos o final de Borderlands The Pre-Sequel. Aguardo vocês e até os próximos vídeos.